Vou procurar um amigo. Tá ali difícil, olha. Aí eu acho que ia, só melhor, pô. Eu tenho que achar meu amigo. Just fire o fio, pô. Cara de suco. Eu preciso de ajuda de alguém, mas eu preciso de um amigo pra vencer a partida. Já esmolei eu. Vou ter que procurar uma amizade. Vou procurar uma amizade. Vou procurar o que eu preciso. Missão iniciada. Cristal de sangue descoberto. Colete-o agora mesmo. Parece que estão na frente. Outros mercenários foram avistados à frente. Prossiga com cautela. Coletando cristal de sangue. Alvo abatido. Vem quente. Miserável, me matou. Maravilha. Eu tenho que achar uma amizade e finalmente ajudar uma pessoa. Eu tenho que achar uma amizade. Fazer o que eu posso. Eu vou dar o meu melhor. Vamos ficar de boa. É o que eu... Eu quero achar o melhor.
Você chegou na casa segura. Ah, eu preciso de um descanso. Redobrado. O primeiro mercenário mutante apareceu. Fique atento. Que pena. Eu quero que você... Vamos ficar de boa. Bem quente. Bem quente.